É o seguinte, prestem atenção. Vocês estão vendo meu guarda-chuva aqui? Eu tô achando que eu perdi, ó. Ele não tá aqui no meu inventário. E eu também não tô vendo na minha mochila. O que será que aconteceu? E agora, se eu vier aqui, eu vou começar a apodrecer. Porque pra você que não sabe, eu sou um vampiro. E vampiro não funciona no sol. Pera aí, cara. Pera aí. Eu só queria fazer um vídeo pegando o Mequetrefe. E eu não posso sair de casa agora. Não tá aqui não, será? Será que eu tô olhando aqui nos balcão? E não tá em nenhum lugar, cara. Bom, na real, isso é uma oportunidade. Vamos fazer um guarda-chuva de netherita. O primeiro passo é... corre, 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 o cachorro dorme. Agora a gente vai pro nether. O pior é que mudaram o portal de lugar. Agora fica aqui, ó. Eu não acho que deva ser difícil conseguir netherita. Mas... como vocês sabem, eu sou um vampiro e eu posso me transformar em morcego. Eu não uso muito essa função por causa que... não sei, eu só não uso muito. Eu fico muito fraco quando eu tô nessa forma. Mas aqui no Nether, ela vai ser uma boa coisa. A gente pode voar um pouquinho pra longe, cavar pra baixo, arrumar nossa netherita e fazer o nosso guarda-chuva. Porque como eu falei, hoje nós vamos atrás do Mequetrefe. Vocês estão pedindo há muito tempo e já tava na hora. E junto com o Mequetrefe, eu vou ter uma coisa muito legal pra falar. Mas antes, netherita. Não tô achando. Mas a outra coisa que eu também não tô achando é o gostei no vídeo. Deixa o gostei. Cadê o gostei no vídeo? Mano, olha aqui pra baixo. Clica no gostei. Clica no se inscreve. Pelo amor de Deus, cara. Faz um comentário também. Eu gosto de ler os comentários. Fico feliz. Eu leio antes de dormir. Pera aí, cara. Não me taca fogo, não. Eu acho que já é um local bom. Vamos começar a descer. Opa, não é tão bom, não. Deixa quieto. Será que aqui é? Aqui melhorou. Bora. Boa tarde, netherita. Eu tava descendo pra fazer o meu turno de mineração e já chamo a primeira. Agora a gente só tem que cavar assim, ó. Quebrando tudo. Opa, chamo mais uma. Eita. Mano, das duas é uma. Ou eu acho netherita aqui, ou o barulho da furadeira que tá tendo obra no meu prédio vai sair no vídeo. Pelo menos um dos dois vai dar certo, né? Errado. Que interessante. Se eu pegar a garrafinha de lava, dá pra fazer uma poção de lava vision. Como funciona isso? Eu vou fazer uma depois. Não hoje, outro dia. Netherita ali. Prontinho, quatro. Foi. Ó, achei mais duas aqui também. E acabou. Vamos pra casa. Agora, a gente guarda tudo isso daqui nos baús e dropa tudo aqui pra esquentar. Agora só espera atacar fogo. Pra quem não tá ligado, essa lava tem um ventilador atrás que tá empurrando calor pra cá. Aí literalmente virou uma fornalha que não gasta carvão. Faz a netherite. Fazemos um molde de melhoria. Dorme para ficar de noite. A cidade está ficando maior. Boa. E agora eu roubo de mim mesmo. No caso, eu vou pegar um guarda-chuva da minha loja para mim, um roxo. E agora que temos tudo em mãos, a gente está pronto para poder voltar a andar na luz do dia do Minecraft. Será que dá para encantar o meu skate? Dá, tem vários encantamentos aqui. Depois nós vamos ver com o Tuguinho como que faz. Prontinho, agora que estamos em casa, a gente vem aqui e faz o nosso guarda-chuva de netherite. Vamos testar ele aqui para ver como que é, se é bonitão. Gostei mais. O guarda-chuva de netherite não dá lentidão. Eu não tô lento com ele. Ele não me deixa lento. Que legal. Nossa, isso é incrível. É, senhor morcego, agora deu tudo bom, hein? Aproveitei que chegamos em casa pra pegar umas lápis azul e vamos encantar nosso skate. Pegamos encantamento de hardwood e pedaling. O pedaling faz eu ter que pedalar menos com o skate, né? Remar menos pra ele chegar na velocidade máxima. E o outro skate só fica mais resistente a dano. Quero testar. Ah, ficou mais rápido mesmo. Mas na real, eu queria encantar um pouquinho mais. Vamos aproveitar que o meu mano Mente tá me devendo experiência, XP, e vamos cobrar dele lá na cidade. Ó, falei aqui, ó, Mente, vem na sua loja na cidade. Se ele falar onde, eu vou ficar doido. Ah, enquanto ele não vem, eu vou dar uma fuxicada aqui na loja. O que tem aqui pra cima, será? Olha, ele vende lápis lazuli, bem baratinho, bigorna, e aqui vários nadas. Pô, esse aqui não é um portal? Aquele bloco de portal, eu tô achando que tem alguma passagem secreta aqui. Vamos tentar achar. Achamos. Eita, olha. Pra onde será que vai? Onde que eu tô? Doideira. Mas era que demora, né? Ele não vem. Ah, ô, LG, tudo bem? Ô, Zé, então. Tô bom, e você? Tô bom. Deixei você esperando muito? Não, imagina. Ó, você ficou de me dar 50 níveis, lembra? Ah, então. Fiquei te dando 50 níveis, mas também você pegou todo o dinheiro, LG. Não, faltou duas moedas de cobra que você fez desconto, lembra? Que eu fiz desconto, quer dizer? Tá bom, eu não vou discutir com você. É, só que me empresta uma moeda de ferro. É que não funciona sem eu gastar uma moeda de ferro. Mas devolve. Ah, então tá bom. Devolvo. É que eu tenho exatamente zero moedas. Ah, não, tá tranquilo. Eu transformei ele em vampiro, gente. Ô, Mente, tem que esperar encher aqui, é isso? Da outra vez eu não esperei. Então, sobrou experiência nos tanques, LG. E alguém veio aqui e se aproveitou, tá? Porque tava vazio. Ah, é que você não falou que tinha que esperar. Não, mas tá o tutorial aqui, ó. Pague um ferro, aguarde um minuto, receba 50 níveis. Não, daí eu que fui burro. Ô, Zé, aproveitando aqui que tá enchendo, eu queria te perguntar uma coisa. Certo. Eu tava esperando você chegar na loja, comecei a ficar entediado, comecei a explorar, né? Sim. O que é aqui? Ah, aqui é a parte de trás da loja que leva pra farm. Pra farm do quê?
A farm de experiência que abastece a loja. Ah, aqui no Nether? É no Nether. Eita! Fica aqui. Inclusive, tá aqui o Akamaru me esperando. Agora que eu sei que a farm é fica aqui, eu posso vir aqui roubar XP ou tenho que pagar ainda? Ah, você sabe que eu preciso pagar as contas, né? Seria interessante você não me roubar, né? Eu te mostrei porque eu confio em você. Ah, tá bom. Então vamos voltar lá pra loja. Pega a farm aqui. Então agora já passou o tempo e já posso pegar minha XP, né? Sim, pode pegar a sua experiência à vontade. Assim, LG, eu indico usar um truque muito, muito, muito bom. Qual? Você vai encantar, não vai? É. Você tá com que level agora? 27. Pega level 33, fecha a torneira, encanta, volta, pega de novo, encanta, que você vai render muito mais experiência. Então vai um pouco pra cá pra não pegar. Ah, o Camaro tá feliz de te ver hoje, hein? Ah, é que ele é meu parceiro, direto ele fica lá em casa. Ah, legal, legal. É que eu vou encantar meu skate. O skate dá pra encantar? Descobri hoje. Ô, louco. Agora meu skate por andar embaixo da água. Nada? Não, veio legal, mas não veio perfeito. Eu tava pensando no que eu fazia, mas eu acho que eu vou desencantar e encantar de novo. É uma boa, você tem muita experiência ainda no tanque. Bom, de qualquer forma, mate, tamo junto demais, viu? Muito obrigado, tá? Bom, eu convido você voltar aqui outro dia quando eu já tiver a sala de tomar café lá em cima, tá bom? Tá bom, viu? Tamo junto demais, viu? Fica bem. Até mais. Falou! Agora vamos ficar encantando aqui até vir alguma coisa legal pro nosso skate. E GG. Pior que esse encantamento aqui é bom, mas só tá vindo ele. Eu queria que viesse vários. Nossa! Agora sim, hein? Tem um encantamento que diz aqui, ó, que quando eu sair do skate ele volta pro inventário já até. Pior que eu achei tendência. É, ó, tá mais fácil de virar. Ele não tá perdendo tanta velocidade. Poxa, bem bom. Será que o Tugin me dá alguns skates de presente só pra eu encantar o meu skate e depois trocar? Bom, vamos ver com ele depois, né? De qualquer forma, aqui tá bom já. É, ó, mas estamos bem mais rápido, se liga. É, agora nas curvas eu não perco mais tanta velocidade igual antes, tá bem melhor. O LG, calma aí, Zé. Ô, que isso, mano? O cara tá andando de skate. Ô, LG. Oi. Mano, quero te passar uma notícia muito importante, cara. Você lembra o leilão do Apu que aconteceu aqui na frente há um tempinho? Eu acabei de te ver na loja ali, eu ouvi, Zé. E você ouviu tudo? Então, o que você acha? O que você acha de participar aqui do leilão do Serra, mano? Vou pôr na grama mesmo. Tá bom. Vai ter comida grátis? Vai ter peça de skate? Vai ter o quê? Ah, pode ter comida grátis. E tipo, vai ter skate liberado sim, se você quiser ficar andando lá nas cadeiras. Aí é por você. Ah, então pode contar comigo. Eu tô lá então amanhã, tá bom? Tamo junto. Beleza, beleza, valeu. Tá é nada naquela porcaria. Zoeira, vou sim, pelo amor de Deus. Pô, vamos descer esse barranco aqui que o skate tá encantado pra ver como que é. Meu Deus, tá muito mais rápido. Meu Deus, vai manobra. Bem melhor. Temos um skate, estamos tudo certinho. Vamos fazer duas coisas. A primeira vai ser nomear o nosso pet morcego, com o nome que vocês deram no canal. Fazer a etiqueta do Mequetrefe e vamos ir atrás dele. Ó, uma etiqueta eu já tenho. A outra daqui a pouco a gente dá um jeito. Primeiro, vamos dar o nome pro nosso morcegão. E lendo os comentários lá no post da comunidade que eu fiz, vocês deram duas ideias de nome. Uma das que foi mais comentada era chamar o morcegão de Apu. Mas teve um comentário que teve mais curtidas respondendo esse comentário pra não chamar de Apu. É que Apu não é nome de morcego, né? É de múmia, já que o Apu é velho. Então não vai dar muito certo pelo que vocês falaram. Mas tem outro nome que vocês comentaram bastante, que é Alucard. Que, se eu não me engano, é o filho do Conde Drácula, sendo metade vampiro e metade humano. Bom, está aí, Alucard. Agora vamos começar a missão Mequetrefe. Mano do céu, karma é a gente, karma é mano do céu. Adia a missão Mequetrefe um pouco, eu esqueci de uma coisa. Eu encantei o skate, larguei toda a XP que eu tinha aqui, vamos usar minha XP, né? Agora sim eu posso ir pra casa. E missão Mequetrefe, iniciar de verdade. E o primeiro passo para ter o Mequetrefe é ter uma maneira de domesticar ele. Pegando três linhas, na real, duas linhas e três gravetos. Com isso nós temos uma vara de pesca, meio óbvio, né? É um gato. Pelo amor de Deus, eu tô muito animado pra ter o Mequetrefe. Agora a gente vai pra lá, debaixo da ponte. Então, pega o skate e simbora. Nossa, pior que tá bem melhor o skate agora de fazer as curvas e tudo mais. Deixa eu mandar uma manobra aqui, vai. Nossa, tá ficando muito rápido. Nossa, depois eu quero cantar mais ainda. Agora vem pra cá. Pula aqui e bem aqui, na real, bem ali, ó, é onde o The Last tá morando. Mas a parte boa desse local é que é coberto, então eu posso ficar aqui pescando em paz. Eu acho que mais ou menos uns 10 peixes já vai ser o suficiente pra pegar o Mequetrefe. Bom, se viesse algum, né, não tá vindo nenhum. Pois é, né, será que chove? Eu tô achando que ali não funciona, vamos pra outro lugar. Tem um oceano do outro lado dessa montanha, nós vamos nele. Vamos ver se aqui funciona. Opa, opa, opa. Ah, tu tá de brincadeira comigo. 3 horas pescando pra ver um pedaço de couro. Ué, veio outra vara de pesca. Vamos ver se fica mais fácil, pelo menos. Assim, pode parecer loucura, mas eu sinto que minha vida está bem mais fácil. Desde que eu fiz esse guarda-chuva melhor. Enfim, contudo, todavia, agora está na hora de eu me preparar pra achar o Mequetrefe. E eu vou usar
esta bússola aqui. Pra quem não conhece, ela é o compasso do explorador. E ela tem um simples poder. Como vocês sabem, o Mequetrefe fica numa toca de bruxa. Então é Witch Hut em inglês. Eu vou clicar aqui, vou clicar em procurar. E simplesmente assim, a gente sabe que há 2.688 blocos para essa direção, tem um. Porém, eu tenho que tomar cuidado na hora de voltar, né? Mas enfim, acho que com esse guarda-chuva novo não vai ser problema. Bom, enfim, agora a gente continua voltando e faltam os 2.000 blocos. Aí, ó, tá vendo a Lucardi? Agora é nós que voa, meu mano. Eita, o que que tem lá que a galera parou? Vamos ver. Vários nada. Prontinho, estamos a menos de 200 blocos e eu acho que a toca da bruxa é aquilo ali. Bom, primeiro vamos mandar o Alucard pra casa ou não? Fica me seguindo, Alucard, melhor. Agora vamos olhar o que que é aqui. Piglin Brute não me ataca. Aí, ainda bem que eu sou vampiro. Para aí, cara. Eu acho que ele tava jogando veneno, mas veneno não me afeta. Bom, pra cá tinha vários nados. Vamos dar uma olhada na outra casa de bruxa ali. Que, por favor, tem o gato mais lindo do mundo. Casinha de bruxa diferenciada e bonita. Eu acho que é aqui, né? É aqui. Fica aqui um pouquinho, Alucard. E aqui é a entrada, né? Dá licença. Diamantezinho, ourozinho. Vou pegar tudo aqui. Pois é, mas eu não tô vendo nenhum gato aqui. E de acordo com o mapa, é bem aqui. Bom, fazer o quê, né? Alucard, vamos procurar outra casa de bruxa mais longe. Deixa eu ver essa casona aqui. Pera aí. Boa tarde. Gato! Ah, mas não é Mequetrefe. Eita, o portal do Nether aqui do nada. Estamos aqui em mais uma casa de bruxa. Se o Mequetrefe não estiver aqui, eu saio dessa série. Pelo amor de Deus, cara. Ele tá! Vocês ouviram? Vocês ouviram? Vocês ouviram? Eu ouvi um miau. E só o Mequetrefe faz isso. Mequetrefe! De primeira! Yo! Check seu Mequetrefe. Mas não vai ter a bruxa aqui na casa de bruxa? Pior que não. Bom, pega o Mequetrefe no colo. Aí, aqui vai. Pera, fica parado. Calma, Alucard, volta pra lá. Eu tenho que ser rápido nessa aqui, gente. Ó, na hora que o Alucard começar a ir pra lá, eu ativo o portal. Foi. Pega o Mequetrefe, corre! Foi! Yo! Calma, abre a porta. Mequetrefe, entra aqui. Alucard, cadê você? Vem pra cá, filho. Fica aqui quietinho. Yo! Mequetrefe! Agora tem duas coisas pra fazer. Primeiro, a gente faz um corante roxo e pinta a coleira dele. Agora, a gente tem que fazer a etiqueta do nosso Mequetrefe vampiro. Não é não, Coiflor? E pra fazer isso, vai ser bem legal. Mas como vocês sabem, aqui a etiqueta em Minecraft Pandora tem como ser feita. É só a gente pegar um livro com pena e jogar num fogo azul. Então, primeiro, pego um balde, coloco aqui. Pego um Soul Soil, que é tipo uma areia da arma. Coloco aqui. E agora é só tacar fogo. E o fogo vai ficar azul. E com o fogo azul soltando fumaça em um livro, por algum motivo que eu não entendo, vira uma etiqueta. Em algum momento. Em 3, 2, 1, agora! Foi. Agora é só renomear o Mequetrefe. E junto com isso, eu tenho uma novidade pra vocês, que eu vou anunciar melhor depois, mas eu queria falar agora rapidinho. Mas primeiro, Mequetrefe. E a informação que eu queria passar é que, a partir de hoje, se vocês forem na nossa loja, no primeiro link da descrição, é a loja normal do Lajota. Mas vai ter um segundo link que, a partir de hoje, nós estamos entregando, finalmente, em Portugal, Estados Unidos e todo mundo. Eu acho que é todo mundo. Bom, eu garanto que entrega na América do Norte e na Europa, esses dois lugares. Quando eu tiver certeza 100%, eu anuncio no vídeo pra vocês. Mas, por enquanto, nós temos o nosso Mequetrefe. Finalmente. Agora, a única coisa que eu preciso fazer é eu e o Mequetrefe dormir no caixão pra ele se tornar um gato vampiro. Ih, mas ele saiu. Volta aqui, Mequetrefe. Pera aí, o Mequetrefe, nessa série eu sou vampiro. Você tem que ser também, cara. Pelo amor de Deus. Tá bom? Aí, agora foi, Mequetrefe. Agora, vamos deixar o resto pro próximo episódio.